Ei, você, está preparado para conhecer os elementos do grupo 1? Grupo 1, metais alcalinos. Mas cuidado, eles reagem facilmente com água. Os caras que compõem esse grupo são o lítio, o menos reativo de todos. A gente encontra o lítio nas baterias dos carros e em alguns medicamentos também. O sódio, o penúltimo na fila da reatividade. Esse cara é famoso porque está no sal de cozinha e também nas lâmpadas dos postes. O potássio, o antepenúltimo e assim por diante. Já entenderam que a reatividade vai aumentando, né? De cima para baixo. E sabe por quê? É porque o número de camada dos átomos vai aumentando. O elétron vai ficando cada vez mais distante do núcleo. Aí já viu, numa reação química, esse elétron é facilmente removido. Bom, voltando ao potássio, ele é usado em fertilizantes e também é encontrado nos painéis que captam energia solar. Importante o cara. Depois dele vem o rubídio, encontrado nos circuitos eletrônicos e também nos combustíveis espaciais. E o césio, esse aí é meio perigoso, viu? Usado em aparelhos de raio-x, por exemplo, e em relógios atômicos também. Agora, o elemento mais reativo desse grupo é esse tal aí, ó, o frâncio. Eu sei que o nome parece assim, meio inofensivo, mas não se engane, o frâncio é altamente radioativo. Lembrando que todos os elementos desse grupo reagem com água, formando hidróxidos e gás hidrogênio, H2.